E agora eu te conto que, em comemoração aos 10 anos de existência do Laboratório do Livro, Leitura, Literatura e Biblioteca da UFG, o, o Libris, foi inaugurada então uma nova unidade em parceria com o Sindicato dos Professores da UFG, a DUFG, que fica no setor leste Vila Nova. Quem conta os detalhes para a gente são os alunos de jornalismo da UFG, com a supervisão da professora Gabriela Marques. Rodou. Imaginou um espaço onde as palavras ganham vida, onde a imaginação não tem limites e a curiosidade é alimentada a cada página? Esse lugar existe e fica na Faculdade de Informação e Comunicação da Universidade Federal de Goiás. O Libris, laboratório do livro, leitura, literatura e biblioteca, desde sua criação em 2014, tornou-se um espaço essencial para o desenvolvimento cultural e educacional. Atendendo tanto a comunidade acadêmica da UFG quanto moradores de bairros vizinhos. Com um acervo especializado em livros infantis, que inclui obras para crianças e jovens, o laboratório realiza ações que facilitam o acesso à literatura, consolidando-se como referência na formação dos estudantes do curso de biblioteconomia, oferecendo experiências práticas que despertam o gosto pelos livros. O Libris é um laboratório de ensino, pesquisa e extensão do curso de biblioteconomia, resultado da experiência de trabalho meu como é, professora do curso de biblioteconomia e da minha linha de pesquisa, que é literatura para criança e para jovem. Uma biblioteca para criança, seja na escola, seja numa biblioteca pública, seja numa biblioteca comunitária, ela vai dar a ela o acesso ao patrimônio. Né, cultural pra, é, reunido no texto escrito. Em comemoração aos 10 anos, o Libris inaugura uma nova unidade em parceria com o Sindicato dos Professores da UFG, a DUFG. A biblioteca comunitária fica localizada no setor leste Vila Nova e visa não apenas atender os associados, mas também a comunidade externa. E isso culmina agora nessa comemoração de 10 anos também com a inauguração da biblioteca comunitária, a do FG Libres. Libris. Né? É uma biblioteca que tem uma estrutura é, muito qualificada, né? um espaço físico muito bonito, que vai receber um acervo excelente, que terá uma bibliotecária à sua frente conduzindo as atividades. Então, é um conjunto é, daquilo que a gente espera para as bibliotecas: né? para uma boa biblioteca existir, para uma biblioteca funcionar, para que ela não seja só um espaço. De, de né, um acervo de livros, mas é uma biblioteca que funciona é, dialogando com a sua comunidade. O Libris foi idealizado como um espaço de formação e extensão, com a missão de centralizar ações voltadas à leitura e à literatura. Com iniciativas que vão além da sala de aula, o laboratório cria um ambiente propício para o desenvolvimento de habilidades práticas, beneficiando não apenas estudantes, mas também a comunidade externa. A estudante recém-informada compartilha sua experiência no curso de biblioteconomia e a importância do projeto Libris em sua formação acadêmica. Então, Libris hoje ele traz uma perspectiva diferente para os alunos da biblioteconomia. Ela é uma biblioteca diferente, é a única que tem uma extensão vasta de literatura infantil em Goiás e principalmente em Goiânia. E para os alunos de biblioteconomia, isso é algo muito importante, porque nós não teríamos contatos com livros infantis na BC, por exemplo, na Biblioteca Central. Trazendo para uma perspectiva de disciplinas, nós temos disciplinas como produção cultural é, da literatura infantil, pesquisa escolar, que nós realizamos aqui dentro da biblioteca.